Mesmo sendo tão nova, Milena mostra que ter talento para tocar não depende da idade. A estudante começou a aprender cavaquinho inspirada na irmã. Ela estava tocando, aí eu fiquei assim, puxando o pé dela para eu aprender a tocar, e ela foi me ensinando, aí eu fui querendo fazer também. Assim como Milena, outras crianças da Escola Municipal Professora Josiane França têm a oportunidade de aprender um instrumento no projeto Cavaquinho Batuta. A ideia inédita é de Tiago, administrador e primeiro formando em cavaquinho pelo conservatório. A ideia ela surgiu em 2011, né? Ela foi escrita em 2011 e no ano passado, 2014, nós resolvemos então colocar em prática em parceria com algumas escolas municipais aqui em Uberlândia. À primeira vista, a Rafaela não achou o cavaquinho interessante, mas com o tempo e a prática, o instrumento conquistou a garota. Eu conheci mais o cavaquinho, aí me fez mudar de ideia. Para mim, eu também tive um pouco de curiosidade para aprender como que era tocar. E o que faz o cavaquinho um instrumento tão interessante e diferente dos outros de corda? Eu acredito que é a questão da sonoridade. É um instrumento pequeno, com poucas cordas, porém existe uma imensidão de recursos contidas nele. O projeto Cavaquinho Batuta atende cerca de 80 crianças com idades entre 7 e 14 anos. A próxima apresentação do grupo é neste sábado, no Teatro de Bolso, no Mercado Municipal, a partir das 7 da noite. Lembrando que a entrada é gratuita. Eu quero que nós apresentamos muito bem e a paz a gente vem também. Eu espero que dê tudo certo, né? Iremos ter inclusive alguns convidados e músicos renomados aqui de Uberlândia e a expectativa está muito boa.